pisada de Barão. Diretamente do México. O moral de Euclides da Cunha. Amiga dela já fez, agora ela quem quer. Dessa vez é diferente, vem que eu te faço mulher. Na cama o corpo suado, você só não sobe e desce. Então prepara novinha e senta olhando pro flash. As amiga já fez a pose, já olhou pro flash. Pause, faz bebê da internet. Sábado já tá de noite, vou sair pro jet. Vou ver qual que eu vou levar pro flash. Vai fazendo a pose, olhando pro flash. Eu vou te gravar, você logo mete mesmo. Fazendo a pose, olhando pro flash. Eu vou te gravar, você lá no batimento. Vai fazendo a pose, olhando pro flash. Eu vou te gravar, você lá no batimento. Vai fazendo a pose, olhando pro flash. Eu vou te gravar, você lá no batimento. O diferenciado tem nome. Fazendo a pose, brabo, brabo. É o DL na voz. Ela já fez, agora ela que quer. Dessa vez é diferente, vem que eu te faço mulher. Na cama um pouco suado, você só não sobe e desce. Então prepara novinha e senta olhando pro flash. As amiga já fez a pose, já olhou pro flash. Cause, faz bebê da internet. Sábado já tá de noite, vou sair pro jet. Vou ver qual que eu vou levar pro flash.